A presidenta Dilma Rousseff sancionou a lei que regulamenta os direitos dos trabalhadores domésticos. Agora, além do pagamento de horas extras, ficam garantidos aos profissionais da categoria o FGTS e o adicional de trabalho noturno. Mais detalhes na reportagem de Isabela Azevedo. Há 6 anos, Francisca mantém tudo em ordem na casa da família do médico Jorge. E olha que demorou para Francisca aceitar o registro na carteira. Não queria porque eu queria me aposentar. Eu achava que com 62 anos, 65 anos, eu já me aposentava. E eu achava que o registro na carteira podia atrapalhar. Com o tempo, ela passou a ficar conosco 3 dias por semana. Aí nós insistimos mais e ela disse, ah, então tá bom. É, na verdade, não há uma clareza por parte dela do que significa esse conjunto de direitos trabalhistas, né? Tem um trabalho tão digno e importante quanto os demais. A lei que regulamenta o direito desses trabalhadores foi sancionada pela presidenta Dilma Rousseff. De acordo com o texto, empregado doméstico é aquele que presta serviços remunerados na casa de uma pessoa ou de uma família mais de 2 vezes por semana. É o caso de babás, faxineiros, cozinheiros, motoristas e cuidadores de idosos. O empregador passa a pagar 20% do valor do salário do empregado doméstico em taxas, 8% do salário para o INSS, 8% para o FGTS, 0,8% para um seguro contra acidentes e 3,2% do salário para um fundo depositado em conta separada. Se o empregado for demitido sem justa causa, poderá sacar esse dinheiro. Com a nova regulamentação, o empregado doméstico ainda passa a ter direito a um adicional noturno e o pagamento de hora extra. Quem trabalhar 12 horas diárias terá de ter descanso seguido de 36 horas. Mais segurança, porque hoje elas têm a segurança que não tinha antes. Para mim trouxe muito tudo de bom.